Caio Brasil apresenta A Voz do Coração. Atitudes mínimas. Atitudes mínimas de tua parte assumem grande importância na vida cotidiana. A visita ao doente que não te esperava a presença. A atenção com que te disponhas a ouvir quem te procura. O sorriso de simpatia que quebra arestas no relacionamento. O incentivo a quem esteja começando uma tarefa. A gentileza espontânea a um desconhecido na via pública. A solidariedade a um vizinho em provação. O socorro que fazes chegar a um parente que sabes em dificuldade. Não te esqueças de que o amor é semelhante a uma árvore que, se hoje se mostra frondosa e carregada de frutos, um dia já foi semente. Texto extraído do livro Ajuda-te e o Céu te ajudará. Psicografia de Irmão José, pelo médium Carlos Baccelli. Paz e bem.